Mas eu sempre fui muito esforçada para crescimento, sempre quis crescer. Iglesia Pentecostal, Dios es Amor. 60 años. Pasado glorioso, futuro brillante. Deus abençoe você, mãe. Vamos receber a presidente da Igreja Deus e Amor, minha querida mãe, Elira. Que Deus te abençoe. Glória a Deus. Aleluia. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja em cada coração. Amém. Aleluia. Pode louvar o Senhor, aleluia. E pode sentar também. Irmãos, eu estou tão contente, tão feliz. Eu não conhecia esse espaço aqui ainda, porque eu fico mais me poupando. Estou com o joelho desgastado, mas não posso fazer uma cirurgia por causa da minha idade, a cirurgia é bem extensa, então estou mais me poupando, não fico tanto andando muito. Eu comentava com a Débora, mas a gente não sabia como fazer isso, nem como começar a fazer isso. Vocês que tomam púlpito, que falam em programa de rádio, são entrevistados muitas vezes por jornais, revistas. Então, vocês precisam falar bem, conhecer bem a nossa língua portuguesa, que é tão bonita, linda. E, às vezes, não teve... vocês não tiveram muitas vezes essa possibilidade de estudar. Eu não pude estudar porque meu pai ficou enfermo dos rins, uma nefrite aguda que ele teve, e ficou de cama. E eu saí da escola, fui trabalhar. Minha mãe também foi trabalhar no restaurante. Então eu não tive essa possibilidade de estudar, mas um pouco que eu sei é lendo. Gosto muito de ler, e quando agora aviso, não estava me fazia faixas, estendia, comprava um morim lá na 25 de março e estendia a faixa aí e ficava de joelho marcando com a régua, escrevendo as letras. Depois eu vinho pintando com tinta forte, escura, para aparecer bastante. Não tinha quem fizesse. Eu fazia um pouco de tudo, um pouco de técnica de som. Tínhamos um estúdiozinho no fundo, o missionário ficava gravando e eu ficava técnica, soltando os gravadores e cuidando da mesa de som. Não tinha quem fizesse. Então, era tudo assim na base do improviso. Mas a igreja está aí. Glória a Deus, aleluia! Muitas vezes nós falamos em Jesus, mas não conhecemos Ele intimamente. Isso é preciso. Isso é necessário. Tem que conhecer o Senhor intimamente. De ter aquela hora só nós e Jesus. Só nós e Jesus. A hora que a gente pode rasgar nosso coração, confessar nossas culpas, nossas fraquezas. Todos nós temos fraqueza. Todos nós temos fraqueza. O missionário, eu até mudei de quarto, porque fiquei no quarto ao lado, porque ele não ficava na cama, ele não dormia à noite. A noite dele era com Jesus. Ele abria a janela do quarto e ficava olhando para o céu. Ele via sinais de Deus no céu. Ele falou: tem muita coisa que eu vejo, mas não posso nem contar. Era ele e Jesus.
Era um segredo íntimo dele e Jesus. E nós também temos que ter essa intimidade tão grande com Jesus como ele tinha. Se quisermos ser como ele foi, homem desbravador, homem de fé, de coragem, temos que ter essa hora íntima com Jesus. Antes crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Esse conhecimento que vocês estão adquirindo aqui é muito importante, mas conhecer o Senhor intimamente é mais importante. Que Deus abençoe a cada um de vocês aqui.